Yeah.
Thank you.
Enquanto os irmãos vão marchando para ganharmos tempo, podemos pedir de oração. Eu lerei os versículos ímpares da Igreja dos Pares. O subtítulo diz assim: Cântico de Vitória, Deus é por nós. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nós não dará também com ele todas as coisas? Quem tentará a acusação contra os escolhidos de Deus, é Deus quem os justifica. O que está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues todos os dias, somos refugiados como ovelha para o matadouro. Mas em todas essas coisas, somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém? Amém. Pastor Roberto, eu vou pedir oração. Glória a Deus. Santa Igreja novamente com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Quem mais necessita de oração? Eu e minha casa. Eu e minha casa também. Querido e eterno Deus, mais uma vez nós nos colocamos diante da tua santa e poderosa presença, Senhor. Já é notório em nosso meio, porque eu creio, Senhor, que a tua presença, o teu Espírito Santo, se faz presente neste lugar de adoração, neste lugar de oração. Pai, neste momento está em minhas mãos esses pedidos de oração, Senhor. O Senhor conhece a cada nome, o Senhor conhece a cada vida, o Senhor conhece a necessidade dos teus filhos, dos teus servos, Senhor. Vai de encontro, Senhor, curando as enfermidades, sanando, Senhor, meu Deus, fazendo a obra por completo sobre a vida dos teus filhos, salvando, libertando e transformando pelo poder da tua palavra, pelo poder do teu nome. Senhor, em nosso meio também tem alguém que está enfermo e o seu nome não chegou aqui, mas ele crê, Senhor, que ouvindo a tua palavra, ouvindo a tua voz, falando com ele, Pai, o Senhor, remai, derevá, sou remando, remada, abaixai, andaria, sou, remando, como né, andaraba, sui, recou, remanarai, vai curando as enfermidades, Senhor, vai repreendendo todo e qualquer tipo de mal, Senhor, também neste mal, arriou, sou, derevadai, e nem conte o comando de minha florecai, alababa, sou, remandarabatai, Pai, neste momento também, queremos aqui apresentar o teu servo, pastor Uso, um anjo desta igreja, Senhor, que o Senhor venha, Senhor, restituir a saúde do teu servo, que o Senhor venha, Senhor, colocar as tuas mãos santa e poderosa, visitando o corpo físico do teu servo, Senhor, em nome de Jesus, visita agora, estabiliza, Senhor, a pressão arterial do teu servo, coloca as tuas mãos santa e poderosa, porque nós cremos e confiamos no poder que há no teu nome, no poder que há em ti, Senhor, remai, eu dou para lá. Sobre a mão e o Pai, em nome de Jesus, visita o teu povo e a tua igreja. É o que eu te peço e te agradeço. Em nome de Jesus. Amém. Rodeado de glória.
Santo.